Já imaginou receber aquele produto que você tanto precisa em menos de 24 horas? Pois é, foi simples assim. Eu encomendei ontem e hoje já estava aqui. E o melhor, gente, eu só paguei na entrega. Em menos de 24 horas eu já estava com um aspirador portátil LG X62. Ele é simplesmente perfeito para limpar mesas, sofás, carros e até a casa inteira. O melhor de tudo é que ele é super compacto. Dá para levar para qualquer lugar. Ah, e ele vem com 3 conectores diferentes, se adaptando exatamente ao que você precisa. Olha só que incrível! Quer praticidade na sua vida também? Compre agora o aspirador portátil e aproveite!